quem eu determinar, então separe. E fez descer o povo as águas, então o Senhor disse a Gideão: qualquer um que lambe as águas com a língua como lambe o cão, se põe à parte, como também todos aqueles que se abaixarem de joelho a beber. Foram o número dos que lamberam as águas, levando a mão à boca, 300 homens, e todo o restante do povo se abaixaram de joelho a beber. E disse o Senhor a Gideão: com esses 300 homens que lamberam as águas, livrarei, dar-lhe-ei os medianitas nas tuas mãos, e todos os demais, retire cada um para o seu lugar. É só 300 que eu quero, Gideão. É só 300 que eu quero. Manda guardar todas as armas, eu vou agir diferente. É só 300 que eu quero. É só 300 que eu quero, Gideão. É só 300 que eu quero. Eu não preciso de arma para agir na tua vida. Entro, ajo e opero. É só 300 que eu quero.